já temos connosco o Gilson GS Pro, muito bem-vindo. Boa tarde. Obrigada por estares connosco, Gilson, obrigada por esta atuação. Sim, Acabamos obrigado de eu ouvir pelo, mais pelo um convite. Zouk do que uma Kizomba. Exatamente. Diz-me, este trabalho é novo, não é? Sim, sim, Estreaste-o sim. aqui no nosso Sim, é um palco. trabalho novo que vai sair para o meu álbum, em princípio, ainda antes do final deste ano. E será o teu primeiro de originais, embora Exato. já tenhas vários singles Sim, sim, lançados sim, no sim, mercado. sim, sim. Já tenho vários singles e lançado no YouTube e também tenho alguns já no iTunes também, lançado pela Sushi Roll. Uhum. Obrigada então por ter estreado connosco este tema. Sei que não está finalizado, não é? Sim, Isto é ainda aquilo não que está a tu trabalhar fizeste, isso. mas ainda Exato. vai ter que ir a Exatamente. estúdio. Trabalho tudo lá em casa, ainda tenho que levar para outro estúdio que é para trabalhar melhor, para ficar com melhor qualidade de voz e o instrumental também. Exato. Tu que és músico cabo-verdiano, não Sim, é? sim, Vives sim, cá em sim. Portugal já há algum tempo, mas tens também esta influência do zouk De da- zouk. das antigas. Exato, exato, exatamente. Gosto muito. Sim. Fala-me então um pouco deste teu percurso. Começaste como DJ e agora é que te estás a Sim. revelar um cantor. Comecei, exato. Comecei como DJ era em 2009. Tocava em festas de zonas, chamavam-me para tocar, nas festas de batizado e isso tudo. E depois vim conhecer um amigo meu que tinha um programa de fazer produções de música. Depois, eu, como gostava tanto disso, queria ser produtor, cantor também. Depois fui lá falar com ele, ele passou-me o programa. Depois aí comecei a produzir, produzir, assim foi. Mas tinhas os programas apropriados, foi tudo assim muito curiosidade tua? Não, porque eu tinha um programa que se chama Fruit Loops e aquilo dava para tocar, por exemplo, fazer melodias com o teclado do computador. E depois aí, depois comecei a vender beats, por exemplo, depois fui comprando os instrumentos de piano, colunas, isso, fui comprando isso tudo. Depois aí comecei a ganhar mais profissionalismo também no trabalho, exato. Depois vim a conhecer dois rapazes lá de França, que se chama LTJ, o nome dele, do grupo deles. Eles trabalharam comigo um Funaná, que saiu no álbum deles. Depois, aí foi, vim a conhecer também outro grupo também lá de França que se chama Cabo Senegal. Eles também conheceram-me através da internet, porque eu divulgava sempre os meus vídeos no YouTube e no Facebook. Mas divulgavas mesmo para dar a conhecer? Sim, sim, já o sim, teu para dar a trabalho? conhecer, exatamente. Eles vieram falar comigo, pediram para trabalhar com eles para o álbum deles também que eles fizeram. O álbum chama-se Cabo Zouk Friends. Já saiu há algum tempo, trabalhei 4 músicas também com eles, para o álbum deles. Exato. Uhum. Sei que és produtor da Sushi Roll, de Sushi, Caricha. Exatamente. Como é que é trabalhar com alguém que também já gostavas? Exato. Tudo começou, ele lançava as vozes de algumas músicas dele no YouTube, na internet, e eu sacava e depois fazia remix. Fazia instrumental em cima da voz dele. Depois ele lançava aquilo no iTunes. Depois veio a gostar também do Era que eu a capela só? Sim, a A capela, capela exatamente. do Depois Caricha. ele veio a gostar do trabalho que eu estou a fazer. Depois e ele fez uma música, um instrumental, mandei para ele, ele gostou, que é a música Frente a Sempre, já está disponível. E depois assim foi, depois ele pediu-me para assinar contrato com a empresa dele e eu assinei. E então, tens agora a trabalhar na produtora? Exato, e tenho trabalhado em vários projetos com outros artistas da empresa dele, tipo a Wanda May, o A.C. Jordan, entre os outros. Exato. Bonnie Johnson, não é? Exato, exato, exato. Então como é que tem sido? Agora estás mais tempo como produtora, mas agora a querer investir nesta carreira a solo, Sim, não é? sim, sim, sim. Também decidi cantar também, foi em 2010, por aí. Sim, participei num projeto Crioulos Unidos, gravei um Funaná e saí nesse projeto também, foi bom. Exato. Mas e qual é a tua preferência musical? Vejo que tem aqui os zouks, kizomba. Gostas de cantar um pouco de tudo? Sim, sim, gosto de cantar um pouco de tudo, exato. Gosto muito de zouk também, zouk. Exato. Que sei que trabalhaste já com vários artistas, Sim, não é? já trabalhei com vários artistas. Já trabalhei com o Caixa, já trabalhei com o A.C. Jordan, a Wanda May, a Gigi Não, estes Co. das antigas, estavas Sim, a sim, dizer? Gigi Co, que é o novo artista também que está a lançar agora também, que vive lá em França. Sim, até já estamos a trabalhar em vários projetos mesmo. Exato. Yeah. Sei que há um tema que fizeram juntos, que também Sim, está que se chama disponível. Ma Préférée, já está disponível no YouTube e no iTunes também. E qual é a opinião do público? Como é que está Por a ser acaso recebido? tem sido bastante positivo os comentários e também já tem muitas visualizações também no YouTube. Exato. Yeah. Vemos-te aqui com alguns artistas, quem são? Nelson Freitas, o XD e o Caixa. E o Nelson também, que é o